Quem sabe pode ser agora o dia esperado de Jesus voltar. Ouvirás o som de uma trombeta, pois sua igreja Jesus levará. Será um grande dia de tormento para aqueles que aqui ficaram, mas aqueles que estão preparados como as virgens prudentes no céu vai morar. Não sejas louco, Jesus está voltando, pode acreditar. Esse dia esperado breve vai chegar. Esteja preparado para o receber. Seja prudente e tenha em sua vida a unção de Deus, pois breve Ele vem para levar os seus. Somente com azeite no céu vai entrar. Não sejas louco, Jesus está voltando, pode acreditar. Esse dia esperado breve vai chegar. Esteja preparado para o receber. Seja prudente e tenha em sua vida a unção de Deus, pois breve Ele vem para levar os seus. Somente com azeite no céu vai entrar. Será um grande dia de tormento para aqueles que aqui ficaram, mas aqueles que estão preparados como as virgens prudentes no céu vai morar. Não sejas louco, Jesus está voltando, pode acreditar. Esse dia esperado breve vai chegar. Esteja preparado para o receber. Seja prudente e tenha em sua vida a unção de Deus, pois breve Ele vem para levar os seus. Somente com azeite no céu vai entrar. Não seja louco, Jesus está voltando, pode acreditar. Esse dia esperado breve vai chegar. Esteja preparado para o receber. Seja prudente e tenha em sua vida a unção de Deus, pois breve Ele vem para levar os seus. Somente com azeite no céu vai entrar. Seja prudente e tenha em sua vida a unção de Deus, pois breve Ele vem para levar os seus. Somente com azeite no céu vai entrar. No céu vai entrar. Seja prudente.